Boa viajante, Shint na área, fazendo mais um Minuto Revendal e dessa vez, então, para confirmar a data do Alpha 1, pessoal. Finalmente chegou a data tão esperada e hoje podemos confirmar oficialmente que a data será no dia 27 de julho, o lançamento, então, do Alpha 1, pessoal. Lembrando que o Alpha 1 se destina também a alguns criadores de conteúdo que já terão acesso um pouco antecipado e também no dia 27, então, todos os compradores do pacote diamante de fundador já terão acesso ao mundo de Rivendell, já com algumas coisas que a gente viu aí nesse trailer divulgado também, com alguns combates, a questão de boss, aí a gente viu uma espécie de demo, o pessoal solando ele ali. Então, assim, algumas coisas de Raven Cards, combate e quests serão muito abordadas nessa fase de Alpha 1. Lembrando que, com o passar das fases do Alpha, a gente já vai ter alguns incrementos de funcionalidades. Lembrando que é normal e é comum, pode acontecer alguns bugs, mas o pessoal está trabalhando incessantemente para que isso seja o menor possível, por isso até essas datas e horários um pouco mais reduzidas durante as duas primeiras semanas do Alpha 1, para garantir que os servidores atendam perfeitamente, a gente não tenha nenhum problema, porque é o horário que a equipe estará 100% focada full time ali, para não deixar a peteca cair. Muito bom, né, pessoal? Então é isso, pessoal, espero que tenham gostado. Para quem quer acompanhar, terá alguns streamers que poderão ter alguns acessos antecipados antes do dia 27, porém não tenho data confirmada, horário e nem lista de quem terá esse acesso e se poderá trazer algum conteúdo. Mas o que eu tenho de fato é que dia 27 já poderemos então jogar e transmitir, ter lives e conteúdo já dentro in-game ali para vocês, tá, pessoal? Então, quem quiser acompanhar, ó, eu vou deixar o link aí do grupo do Facebook, a galera também se comunica, troca uma ideia e também vou falar dos meus horários. Vou fazer live no dia 27 lá na Twitch, especial para mostrar o jogo no momento do lançamento, e também todos os dias durante o Alpha, pelo menos as duas primeiras semanas, eu vou trazer vídeos diariamente aqui pro YouTube para vocês acompanharem e não perder nada do que tá acontecendo no Alpha 1. Para quem já adquiriu o pacote, vem jogar comigo, e para quem vai aguardar, que lembrando que o jogo é totalmente gratuito e sem pay to win, já vai vendo como que vai ser o lançamento, já vai vendo as melhores classes, algumas hunts, e aproveitando um pouco dessa obra-prima, pessoal. É isso, a gente fica por aqui hoje, e até a próxima, pessoal. Valeu!